Esse vídeo é pra você que gosta de criar mapas, essas coisas, você criar mapa, se divertir aí por aí. Então, eu vou mostrar o meu mapa, que eu demorei algumas horinhas, minutos pra criar. Eu vou mostrar ele aqui então. Aqui, ó, gente, vocês estão vendo que não tem nada aqui, né? Ó, mas quando eu entro, vocês vão ver a mágica. Espera. Aí, ó. Ó. Tem lanterna. Tem umas casas aqui. Então, galera, o vídeo de hoje é como criar passos. Sabe esse passo que você tá escutando de barulhinho de grama? Escuta. Esse barulho aqui, ó. Então, eu vou te ensinar a colocar ele agora. Então, bora criar um novo. Então, bora começar. Primeiro tu executa, tu vem aqui embaixo, vem Start Player, vem Start Play Scripts, clica nesse mais, Local Script de novo. Então vocês vão apagar esse textinho e vão adicionar. Eu vou deixar esse script na descrição, se tu querer. Pronto, escuta. Então, galera, segue para mais vídeos. Falou!